Ah. O cara pegou o finger. Tem Shire. Seu coração Shire. E espada, sempre Azaia. Com Demacia. Depois do não é a sede. Ó, eu invado com vocês se for pra roubar. Se não for. Let's go, let's go, let's go. Ele tá jogando de zoe porque ganhou skin, mano. Na verdade, não. Ei, meu Deus. Ei, olha lá, ó. Esses caras aleatórios é foda, né, velho? Olha lá, tudo na base. Report mid, mano. Report mid. Report mid. Ah, eu tava apagando. Ó. Acabei de botar um ward ali. Como é que fala que eu sou sem visão? Gastou flash. Reengaja, gastou flash. Que cromo lindo, você é louco. Demacia marcha como uma só. A glória de Demacia. Obrigado. Nunca se apagará. Ia lá, é, Jungle Dish, sem ward. E ó, ó, o Renekton tá crolando, ele tá aqui, na jungle lá parado. Aqui, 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 ó, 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 ó. Pinga, pinga, pinga. Vamos brincar. Olha que caçador. Vazou aí lá, mano. Nossa, agora sim a gente vai ganhar. Todo mundo tem visão ali, velho. Uma visão boa ali, velho. Agora ganhamos. Confia. Mate Garen. Mate Garen. Eu não gastei meu ward sem querer. Pelo amor de Deus, não rouba meu bicho. Pelo amor de Deus, cara. Sai daqui. Vambora, Zix. Sai daí, Zix. Ah, filho da mãe! Ah, não, velho. Olha isso aí. Eu reportava. Reporta, cara. Reporta. Ah, velho. Ah, mano, eu não ganhei XP, cara. Não ganhei XP, não. Ele pegou a XP. Ah, velho. Pô, tá trolando, velho. Tá trolando. Agora eu vou chegar lá na frente todo fodido. Porra, mano. Eu smitei porque eu precisei, que eu não tinha meu Q, que um doente pegou meu XP, cara. Cara doido da cabeça. Olha lá, velho. Só por causa disso eu vou fazer as galinhas. Não vou gankar o Renekton. Mentira, eu vou gankar o Renekton, não vou gankar o bot. O Renekton, ele recebe a punição, tá ligado? Não, é, por, é pra vocês aprender que uma cagada que o bot faz influencia o time, cara. Agora, ó, eu não precisaria... Eu não precisaria tomar minha pote. Porra, eu acho que eu vou ter que tomar minha pote, velho. Bora, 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 bora. Go, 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 go. Faz, mano. O Django nem usa o Blue também. É, não usar, é um grande, cara. É, não. Cara, o Blue é pra aumentar o cooldown da habilidade. É. Aumentar não, abaixar o cooldown. Você tá de Garen, você devia ter começado pelo Red. Eu não uso o Blue. Claro que usa. Não, é pra mana. O Blue é de mana. É pro cooldown, né? Não, não é mana. Eu tô manicado a torre aqui, ó. Morre! Sai, fica aí, Zix. Adeus. Que? Eu salvei, rapaz. Eu vou ter que ir morrendo, não. Não ia pegar em mim, não, cara. Agora eu vou baixo. Você tá sem mana. Ah, eu vou roubar a jungle do cara, velho. Pouca vida. E tá na wave de carrinho. Não farma, não. Ah, não tem nada aqui, mano. O cara já farmou o top dele. Exato, wave de carrinho tem que base, pô. Eu aprendi controle de wave. Wave de carrinho. Aqui é o seguinte, mano. Quando você farma com a sapa, você manda maestria pro cara ficar em choque. Não, mano, não tenho maestria. Eu não tenho maestria com Gragas, pô. Não tenho maestria com Gragas.
Bora ver se eu consigo pegar pelo menos o Iron Gage. Pelo menos você tá com o Blue, pô. Pô, quando faz o Blue, ele dropa outro, pô. Não, é porque eu matei o Jungle inimigo que eu peguei o Blue. Ah, tá. Faz mais sentido aí. É isso aí, né? Ganca aí, Garen. Você não tá fazendo nada, cara. É... Ah, você quer que ganca? Depois de você ter pegado meu buff pra me deixar fraco. Porra, fez eu perder minha bagulho, velho. Pega essa Lux, pega essa Lux, pega essa Lux. O cara tirou a da minha mora. Cara, deixa eu pegar. Aí, peguei. Cara. Nossa, eu só peguei uma tropinha, mano. Olha o cara, velho. Faz aqui, ó, aproveita, ó, ó o Rengar aí, ó. Ó o Rengar aí, ó, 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 ó. Deixa eu farmar minha jungle aqui, pelo amor de Deus, faz mano. Faz aqui, mano, faz aqui, pô, já startando. Não, você é um arde, pô. Ah, perdi. Peguei! O cara queria roubar o Greg lá, velho. Do próprio time. Olha só, mano, pra você ver como é que é esse time aqui. Porra, pegava demais, hein? Se ele salvou aquela hora, velho. Desculpa, eu não reconheci seu valor, MK. Eu não reconheci seu valor aquela hora, velho. Ia pegar pra caralho aquela habilidade da Kai'Sa. Acabei de ver, filho. Ai, ai. Safada. Tô falando, mano, é mó gostosinho jogar de jungle, velho. Putz. Cala a boca, Alexa. Alexa, mandar piques pro Marco. Ai. Alexa, manda um domínio aqui, cara. Manda um domínio. Eita, mano, já nasceu o Blue aqui, velho. Olha o tempo, tá que... Olha o tempo que vocês me fizeram perder, mano. O cara já voltou, mano, aqui, velho. Ela tá tocando Belchior, Alexa. Caralho, mano, tá errado, porque o Máximo não tem cultura, ele ficou ouvindo o DJ Alok, velho. Alok. Alok eu escuto mesmo, mano, mas não é nessas ocasiões assim, não. Alexa. Ai, vai. Cadê esse jungle que não ganka o bot nunca? Cadê esse jungle? Jungle lixo. Realmente. Força da Trindade, será que eu faço? Cara, Trindade é um item que dá pra fazer pro Garen, velho. Vai fazer pressionar aí. Vai, ué, cadê o Red? Ele é ADC, né, velho? É item de ADC que fica pokeando toda hora. A Zui caçando o Gnar. Coitado, foi caçado, bicho. Bora, go. Dia de caça. Mata Garen, mata Garen. Farmar, velho. Filha da mãe aí. E olha lá, o suporte. Mano, hoje eu caí numa partida. O cara fala, pô, mano, não sei farmar. Não eu sei caí farmar. Numa partida, mano, que tinha uma Lux que ela... Eu dava o dano nos bichos. Aí ela chegava e dava aquele E dela lá pra roubar, cara. E roubava aquela porra. É o Mikael, mano. Não, não era ele. Era parecido, mas não era ele, não. Caralho, como eu não peguei essa catapa? Que mentira. Ih, não vai poder mandar mais pegar filha. Aqui o quê, mano? Eu tô farmando. Deixa eu ver o Aronga aqui. Na hora que você for preso no Q dela, eu vou mandar opa. O clarear mente aqui, tá? O clarear funciona só em você. Do Aronga. Não, funciona nos amigos ao redor, mano. Sério? Sério. Ele sofreu rework. Nunca comprei essa porra, não dá. Será que eu mando alguma ult em algum lugar? Será que tem algum? Ah, algum... Mandei a ult lá na cara do caralho. Bom, o cara nem tinha mata ali pra ele pular. Alguém reportou ali?
Porra, aí é meu suporte. E meu suporte tá com metade do meu farm. E eu tô com quase o mais farm que a Kai'Sa. Eu tô com quase mais farm que a Kai'Sa. Mais triste é isso, mano. Bora fazer esse arauto aqui, ô o Renekton. Vamos fazer o Blue aqui, vamos? Vamos. Alguém vai fazer aqui comigo ou vou vazar, velho? Eu só roubei seu Blue pra te mostrar, pra te ensinar. Cara, eu vou dar B, velho. Sozinho eu não vou ter. Sozinho eu não vou fazer não, velho. Os monstros da selva não se devem. Tem ward, tem ward aí, mano. Não. Eu coloquei o ward ali, pô. Nossa, coragem. Ward inimiga. Ah, o cara também não especifica qual ward, mano. Que porra é essa que eu fiz? Tô mostrando a minha habilidade com o personagem aqui já. Não, a gente é mais ainda. Sobe. Easy ult, tá? Car. O cara achando que pegar meu wave aqui. Report jungle, ladrão de wave. Oh, eu acho que você devia ter pegado um Kha'Zix, mano, pra fazer jungle aí. Stuna. Não stunei, mano, foi mal. Não, o azul aí, caralho. Eu joguei, gatei. Bora fazer o drag, pô. Aê, uma call de jungle, pô. Boa. O gol. É isso aí, eu deixo você roubar esse farm. Quanto você puder. Dê a sua vida pra roubar esse farm. Caralho, vamos dar GG pelo bot aí, pô? Vamos dar GG. É isso mesmo que você tá escutando, meu amigo. Caralho, ele tomei out na boca. Pega aí, porra. Aí os caras, velho, deixa eu matar. F. NA time. Reportado todo mundo. Boa. Boa. Ai. Você tem que falar obrigado, time. Me mama, MK. Me mame, MK. Para proteger nosso país. Ai, 3/0. Cadê a Lux? Cadê a Lux? Ih, é uma Zoe. Ih, olha lá. 3/1, reporta. O cara tá fidando, velho. Morreu já, velho. Reporta mid. Tá fidando. Ah. Carregando isso. Velho. Não pegou. Não, pegou a primeira, velho. Mas a segunda não pegou. Tô brincando, cara. Eu também ajudei, velho. Só que aí eu peguei a recompensa, né, velho? Não, ai, já ai. Viu um Graves Jungle, mano? Calma, que é roubado por um Ziggs toda hora, todo momento? Eu não vou startar isso, não. Tô chegando. E olha os caras aqui, ó. Ah, mas não deu pra pegar não, velho. Eu vou ir no Greg aqui. Eu vou lembrar. Nossa, ele tomou tudo, hein? Ah.
Bora lá, bora lá, bora lá. Porra. Tava levando o seu bot, cara. O cara leva tudo pro pessoal, né, mano? Qualquer coisa que você fala, o cara já acha que é com meu irmão, mano. Pois é. Aí, Carlos, você não ajuda eles mais, eu não ajudo o Django a farmar Django, pô. Exato, farma Django pro Django. Eu tenho o melhor trabalho do mundo. O Rengar! Aí você me trola, né, mano? Aí você me trola. Olha a massa dessa Zoe, cara. Porra, os caras não limpam wave, tô com duas catapas ali, ó. Aí, os caras não limpam wave, ó. Tem duas catapas atrás, um mago na torre dele. Vai levar fácil, ó. Aí o top lá. Top, top. É o jungle, pô. É o cara. Alguém segura minha torre aqui, Django. Demacia marcha como uma só. Calma, calma, calma. Calma. Tu tá indo fazer o sar, o lobo. Calma, mano, eu tenho que farmar, cara. Vou ficar forte. A torre vai cair, eu tô com excesso. Calma, cara, vai cair a deles, relaxa, relaxa, confia. Cadê eles? Cadê eles? Cadê eles? Vem embora. Meia hora atrasado, cara. Nossa, o que o Mago tá fazendo? Olha. Usou isso aqui pra quê? Porra, me pegou, mano. Safado. Caralho, mano. Nem o top laner tá me deixando farmar. Ai, que isso, mano. Que isso. É muito bom ser jungler, cara. NA. Vaza. Tchau. Tchau, vou roubar. Vou roubar as galinhas dele aqui, ó. Vou ganhar porque eu roubei essas galinhas aqui, velho. Vou ganhar porque eu roubei essas galinhas. Se liga. Eu estou pronto. Não, deixa minha pedra. Deixa minha... Não! Sai daqui. Olha lá, velho. As pedras correndo. Eu não consigo bater nelas. Ai, meu Deus. Ó, o Gary já tá full life já, velho. Acabei de fightar ali, já tô full life. Meu Deus, isso é muito roubado, velho. Que isso? É muito roubado, cara. Venha. Nossa, é esse W chegou, hein? Lindo! Ai! Ah não, torre! Ah, mano, que torre ingrata! Que isso, véi? Aí o Nasus pega, o moleque mais lindo. Ai, que isso? Ai, como é bom. O que aconteceu? Vida. Como é bom. Nossa, meu game deu uma travada. E aí, Zondinha? Você chegou agora? Lá, acabei de olhar lá, pro lá, chat lá, aqui, lá. Mano. Nossa, tô distraído aqui, velho.
Carai, fizeram meu blue, velho. Ah, mano, sai, deixa daqui, eu farmei pra caralho já. O cara tá VK me pegar, mano. Ih, só TP, mano. Vilões amaldiçoados. Cara, só porque os caras sabem que eu não sei farmar de Graves, mano. Os caras tá aqui me infortunando. Graves? É, mano. De Gragas, desculpa. Eu acho que foi o jungle dele que pegou meu blue, mano. Não é possível. De Gragas, ficou. Aí você pergunta: cadê o jungle? Vou roubar. Roubei. Eu bati no gatão. Sai. Pela calça. Nossa, mano, eu fiz errado pro caralho. A mina saindo viva. Deixa ela viva. É, tem que deixar ela contar a história, velho. Ai, caralho, sai do red, go, sai, show, sai. Pegava, mano. Porra, não roubou. Cara, o cara tá com o buff do red e do blue, cara. Ah, safado, dá TP não, cara. Pô, roubou bonito ali, viu? Olha os caras, velho. Não roubei quando nunca foi seu. Exato. E esse aqui, ó. Ó, Lux. Ui, vou ali pegar o negócio, ó. Vai lá, pega aí pra mim. Ah, Lux. Não enraiza não, Lux. Pô, sacanagem, velho. Não, e caí? Não é possível. Eu caí? O boneco não quer me responder. Eu tava clicando nos caras, o boneco correndo pra base, mano. Como assim? Ah, véi. NA jungle, tô tendo que farmar aqui, velho. Não, mano, não entendi. Eu tô clicando nos caras pro bicho ir atacar e ele tá indo pra base, véi. Tá vendo, velho? Aqui, ó. NA jungle, velho. Vai ter que pegar os buffs pra nós. Ali, ó. Tem um red lá. Tem red lá. Vamos lá pegar. Não, desanimei. Eu vou... Ah, mano. Rende aí, velho. Os caras estão emocionados. Nunca tiveram um jungle bom assim. É pra dar sim? É, mano. Dá sim aí, velho. Ninguém quer dar sim. É tudo fominha quer ganhar, velho. Os caras são emocionados. Morre aí, velho. Isso. Agora é call de Baron, hein? Pegou o red, ó. Vou dar sim. Dá, cara. Sai daí, oh. Aqui, ó, peguei do mesmo jeito, ó. Pegou nada, ó, o buff aqui comigo. Aqui, ó, ó o buff aqui, ó, palhaço. Pensa pelo lado bom, cara. Como é que é, MK? Fazendo isso, aprende o tempo certo da smite. Rouba. É, pô. Mas como que você roubou se eu dei o smite com menos de 1.200 de vida? Não era pra dar aqui, já, GG? E esse negócio aqui que tá o Renekton e o Draven aqui? Que é isso aqui? Os dois aqui tá com red. Não tem espaço pra três não, parceiro. Uta no cara aí, velho. No Baron? Puta no Baron. Aí, ó. O Draven teve que fazer, mano. Aí, ó. Tá vendo? NE é jungle.
Eu não vou ali nem a pau. Não, mano, é... Sai daqui, sai daqui, deixa a torre pra mim, você está farmando a jungle toda, velho. Vai tá torre, então. Não, mano. Farma tudo. Olha isso aqui, olha isso aqui, olha isso aqui. Pô, foi meus minions lá na cara do caralho, mano. E aí, Nazão? Aqui, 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 aqui. Esse cara me roubou ainda, velho. Não bate. Eu não consigo bater no Nexus? Não. É no... Tô falando que Garen Jungle é o Master, pô. Meu Deus, velho. Vou ter que roubar outro Blue. É lá, o cara. Eu vou começar a jungle pelo top, mano. Eu vou começar pelo top e já vou gankar o mid. Muito melhor do... esse Oi, bot. Minha live acabou. Mano, o mid e o jungle pararam o game inteiro pra ajudar esse bot aí, velho. Caraca, minha taxa de... Nossa, o áudio do Caos... Ah, não, o Caos não... Ah, tá sim. Tá baixo, velho. Ó, recebi emblema Sage mais cria. Ai, finalmente. Tá vendo? Graças ao Garen Jungle. Graças ao Garen Jungle. Mais cria 6 aí. Agora eu vou poder mandar mais cria quando pegar a caçapa, cara. Que pariu, velho. Ó, eu nem fiz muita coisa. Eu dei 12k de dano só nos malucos. Cara, a minha live tá topada pra vocês também, mano. Mas eu fui o cara que mais farmou, hein. A sua live tá em anúncio aqui na minha. No meu celular. O Mineirão caiu? Ah, não, voltou. Não, ele tá negociando. Ô, pera aí que eu vou fazer a mais cria 6 do Garen aqui, mano. Não é possível. Tem que ir na lojinha lá e clicar reembolso onde tá o Garen. Ó, o conta. Meu Deus, o cara é corno, velho. É, tu vai aqui na conta, tá ligado? Tu clica lá em conta, aí vai estar lá mudar nome de invocador. Aí você clica em histórico de compra. Aí você desce até achar o Garen, tá ligado? Aí vai estar lá assim, reembolso. Okay, aí se não tiver não reembolsável, você não ganha mais trilha. Tá, vou fazer isso aí. Deu certo, velho. Deu certo, hein? Mano, eu tô em dúvida aqui se eu libero ou não esse caçante aí.